Muito bom dia, pessoal. 6h12 da manhã, Rio de Janeiro. Vamos gravar mais um vídeo, começar um dia com um vídeo bem de leve, tá? O assunto aqui é o seguinte: você não tem serviço de autoresponder ainda, você ainda manda e-mail de conteúdo para a tua lista do teu e-mail pessoal, do teu Gmail, do teu Yahoo, do teu IG, do teu UOL, do teu BOL, enfim. Isso aqui eu já fiz, tá? Durante muito tempo. Hoje eu não faço mais, hoje eu tenho serviço de autoresponder e tal, mas quando eu não tinha, né? Aquele acreditado, não tem cão, caça com gato, tá bom? Então, dá para fazer? Dá, sem problema nenhum. Eu tenho aqui, ó, eu tinha exatamente essa pasta aqui, ó, chamava conteúdo clientes e tal, e eu tinha um calendário de envios no Excel, tá? Você vai fazer isso no Excel. E muito simples, ó. Aqui eu chutei algumas datas aqui, ó. 6 de abril de 2015, 8 de abril, 10, blá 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 blá. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, tá? Você tem 12 conteúdos aí para você enviar durante o mês, que seja, tá bom? Então você define aqui numa coluna as datas, define aqui o título, tá? Ah, tá, são vídeos, tá bom? São vídeos que tem link lá no YouTube, ó. Mas você pode mandar artigos, postagens do teu blog, sem problema nenhum. Pode até mandar postagem da fanpage do teu da tua fanpage lá do Facebook, tá bom? Então é simples. A data, o título e o link do vídeo. Lógico que os vídeos já têm que estar prontos, ou os artigos, o conteúdo tem que estar pronto previamente, para você poder agendar isso aqui, ou então mandar em cada dia separado para tua lista, tá bom? E você vai fazer um outro arquivo de texto, que eu usei o Word, ó, lista de clientes que vão receber o e-mail de conteúdo. Tá aí, vai estar vazio aqui, né? Eu apaguei, tá? Mas aqui você vai ter a famosa lista de e-mails, e-mail, blá, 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 e por aí vai, tá bom? Então você vai ter aqui 100. Eu lembro na minha lista eu tinha, acho que no máximo cento e poucos, não eram muitos clientes, entendeu? Mas enfim, era uma lista pequena, mas estava no começo, enfim, dava para ir levando sem problema algum. Eu queria ter um roteiro do texto que vai no vídeo. Mandava para mim com cópia oculta. Tá? Você vai ter que mandar com cópia oculta para todo mundo, tá bom? Eles têm que te conhecer muito bem. Tem que ser clientes seus, tá bom? Mandar e-mail com cópia oculta é feio. A priori é feio. A não ser que você conheça muito bem as pessoas. Tá joia? Então, olá, bom dia. O que eu vou te mostrar nesse vídeo era um link, tá? E aí eu botava o link da onde? Tá aqui, ó, aqui, ó. Exemplo, se fosse pegar esse link aqui, ó, só pegar, copiar, né, e alterar o link aqui, ó, tá bom? Eu posso alterar, abrir hiperlink, aqui, ó, editar hiperlink. No Word é muito fácil fazer isso. Pego aqui, pá, colo, pronto, ó, já virou o link aqui agora para aquele vídeo lá, tá bom? Assunto, o que que eu botava aqui, ó? Volto lá no Excel, não é isso? Copio, pronto. O assunto é isso aí. Boto entre aspas aqui, enfim, faço alguma firula bacana aí, tá? E repito acesso, repito o link. Eu boto acesso no link abaixo. E link, esse link aqui vai ser o mesmo link desse vídeo aí, tá? Então eu mandava no dia, exemplo, 6 de abril de 2015, esse vídeo aqui com esse título aqui. Tá bom? Para minha lista, tá? Lembrando que o conteúdo já deve estar previamente produzido, tá? Então é isso, é uma estratégia bem simples aqui de fazer marketing de conteúdo para quem não tem autoresponder, tá? Então não diz que não dá para fazer, porque dá. Você vai usar o Excel, você vai usar o Word, tá? E fechar aqui. Mas, ó, Excel e Word, só isso, mais nada. E lógico, tem que ter um canal no YouTube para você ter os vídeos lá. Ou um blog para você ter artigos e poder montar essa agenda aqui, ó, tá? Daqui, isso vai ser a tua agenda de envio de conteúdo. Ponto final. Tá bom? Bom, é isso. Vou ficando por aqui.
se inscreve no canal, curte a fanpage e fica com Deus. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.